Chili Willy, o pinguim, com a barriga roncando. Este é o Ártico, amargo, deserto, de um frio congelante. Aqui os navios ficam presos no gelo por meses e então a comida termina. E os homens fortes, em silêncio, ouvem a agonia da fome. Pare de roncar! Oh, pare com isso! Pare, eu já disse! Os suprimentos se atrasaram só 2 dias. Mas, por aqui, um dia dura 6 meses. O avião de suprimentos! Comida! Ei, espere! Ei, espere! Jogue aqui! Espere, espere, espere! Espere, espere! Jogue aqui! Espere, jogue aqui! Jogue aqui, bem neste ponto! Opa! A comida vem vindo aí! Feijão! Diga-me, filho, no que está pensando? O que está vendo, filho? Me diga, o que está vendo? Alguém por aqui? Não vejo ninguém. Só tem nós dois aqui. Eu estou desconfiado que o meu amiguinho está pensando que eu sou comida. Tenho que fazê-lo entender. Agora escute, filho. Pinguins não comem cachorro. E eu sou um cachorro. Uau, uau. Viu? Eu acho que ele entendeu. Estou achando que esse pinguim está querendo me fritar. Tenho que fazer alguma coisa rápido. Vou mandar um SOS pedindo mais comida. SOS, SOS. Mande costelas de porco, galinhas, mortadelas e waffles. Está cheirando waffles. E é waffles. Oba, oba. Recebido waffles, muito obrigado. Puxa, isso é que entrega rápido.
comida! Ei! Espere! Jogue aqui neste pontão! Jogue aqui, bem aqui neste ponto! Lá vem comida! Vem!